primeiro. Olá, pessoal! E aí, pessoal? Beleza? Pessoal, hoje nós estamos trazendo novidade para vocês aí no canal. Hoje estamos aqui com o uniforme oficial do canal, a camisa Marcelo Silva Pesca. Beleza, pessoal? Deixa aí nos comentários se vocês gostaram aí da camisa. Quero mandar um abraço especial aí para nosso amigo que acompanha o canal, do canal Mandioca Alinhamentos. Um abração, meu amigo, você pediu aí um abraço. Também um abraço bem apertado para outro amigo que também tem um canal, que acompanha a gente, que dá um apoio. É o nosso amigo Geraldo, do canal Detectorismo JGM Companhia. Um abração bem apertado, meu amigo. Se vocês puderem, dá uma passadinha no canal deles aí, Mandioca Alinhamentos e Detectorismo JGM Companhia. Um abração para toda a família de vocês e a cada um de vocês, pessoal, que acompanha o nosso canal. Você que não é inscrito, convida você a se inscrever no canal, não custa nada. E, pessoal, eu vejo que muitas pessoas se inscrevem no canal e daí a pouco sai. Não tem necessidade de fazer isso, pessoal, atrapalha. Não faça isso não, se inscreve, não custa nada, deixa aí inscrito para ajudar a gente, beleza? E você que queira, deixa seus comentários, dá aquele like bacana. E você que quer um abraço especial, deixa aí nos comentários que falamos do seu canal, falamos de você também, ok? Um abração a cada um de vocês, estamos aqui para tentar fazer mais uma pescaria bacana para vocês. Que Deus abençoe a cada um de vocês e que Deus abençoe a nossa pesca. E vamos embora pra pesca! E trem bom, hein? Acompanha aí, pessoal! Ai, delícia! Gente, mas tá tão gostoso! Aqui, pessoal, a gente tem que entrar dentro d'água pra pescar. Porque a água aqui espalhou no meio do tapim. Mas tá gelada a água, pessoal! Gente, mas tá uma delícia! Fresquinha a água! Tá fundo ou raso aí? Ah, meu bem! Muito Vamos fundo. Ver aqui, hein? Tá fundo. Muito fundo. Ui! Segura. Caí. Duas horas depois. Chegou chegando, pessoal. Aí, pessoal. Bom, gente, olha aqui. Mulher já começou, pessoal. Ó, pessoal. Quem foi que saiu aí? Uma traíra, ó. Meu Deus, só que ela é pequena. Pequena. Vou soltar ela. Pra você ver, gente, que linda. Ó, peguei aqui agora, ó, que linda. Muito bonita, né, pessoal? Ó, bacana. Machucou, não? Muito bacana. Machucou, não. Tira não, ela. Vou tirar ela. É, Deus poderoso. Começou bem, pessoal. É, gente, é lindo, viu, pessoal? Pessoal. Vai soltar ela? Vou soltar ela. Solta ela lá, então. Ó, vou soltar ela pra vida de novo, pessoal, ó. Foi embora. É, coisa linda. Acompanha aí, pessoal. É, coisa linda. Já começou. É muito bonito, gente. O que Deus faz. Mais isca. Cadê a isca? Tá aqui. Colocar ela dentro d'água pra ficar fininha. É, porque não pode deixar no sol, não. Se deixar no sol, elas vão derreter. Só que vocês não perceberam direito, você bate. Tem que animar. E o sol tá muito quente, mas aí... Vamos lá. É bom demais, pessoal. Eu não importo com sol. Eu não importo com nada. O importante... É a gente tirar uns peixinhos bacanas para mostrar a vocês, viu? Com muito prazer, pessoal. Chegou chegando, pessoal. Pessoal, escapuliu. Oh, pessoal. Ih. É grande, muito grande.
quebrou o anzol. Quebrou o anzol? Ué, o peixe é grande, você viu não? Oxi, eu vi. Você não viu não, Marcelo, o tamanho eu vi. Do peixe? Aí, quebrou o anzol. Ah, pessoal, quebrou o anzol. Quebrou o anzol, o peixe é grande. Por isso que a minha esposa perdeu, ó. É grande. Não, vou tirar aqui e mostra lá o pessoal lá. É grande, eu tô falando que o peixe... Enquanto eu arrumo aqui, mostra lá o pessoal o anzol quebrado. O peixe, pessoal, é grande, ó. Quebrou o anzol, ó. Né? É. Eu falei com você, meu bem, o peixe é grande. Você vê? Tem que ser anzol maior. Não é maior, do que esse tamanho. Opa, ó, ó, a boinha. Chegou chegando, pessoal. A boinha tá levando. Chegou chegando. A boinha tá levando, hein? Puxa, bichinho. Já parou? Não, tá beliscando, ó. Peguei. Chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Bonitona. Foi embora. É, escapuliu. É, escapuliu, pessoal. Escapuliu. Ah. Levou a isca embora. Só que eu acho que é sapo que a gente vai soltar, pessoal. Ele já tá saindo o anzol. É, pra soltar. Só que acho que machucar que a gente vai levar. Vamos ver se vai sair mais um aí, pessoal. Fica ligadinho, não sai daí não, hein. Traíra bonita. É, abençoado. E eu tô coisando aqui na linha do seu anzol, ó. É, trembão, ó. Pois a linha aqui, não tirou. E eu tô aqui, ó. Engatando nela. Machucou o olho, bem. Machucou? Começou a machucar. Tem um anzol bem aqui do lado. Ah, então leva aí. Aí, pessoal, olha que traíra bonita, pessoal. É pena que ela machucou o olho, pessoal. Vou ter que levar. Não ia soltar ela. Ou não machucou? Machucou não, bem. Deixa eu ver, meu bem. Machucou não. Vai? Aí, não machucou não, ela fez vocal. É, mas não atingiu. Não.
É que puxou o olho dela. Ah, não machucou, né? Ah, solta. Aí, machucou. Não, machucou lá. Machucou sim. É, pessoal, machucou mesmo. Machucou, tem que levar ela. Machucou mesmo, ó. Machucou o olho, eu vou levar ela, pessoal. As dó, mas queria soltar ela, mas machucou. E é macho também, pessoal, aqui, ó. Uhum. Você ó. Conhece, meu bem? É macho. Você conhece? Conheço. Oh, Deus. Eu não falo. Se não tivesse machucado, pessoal, eu ia soltar ela. Opa. Que legal, gente. Quer tá bicho? Quer tá bichinho, hein? É, Deus. Opa! Dia benção. Tem um puxão bonito aqui agora. E tem coisa cá, meu bem. A rua. Esse jeito é da graça, não. Opa! Da graça, tá não. Aqui. Tá aqui. Chegou chegando, cheguei. Pessoal. Chegou chegando, pessoal. Ah, caiu. Caiu. Coloca a mostra lá. Coisa linda, hein? Peguei. Aí, Marcelo, peguei. Aí, ó. Olha é, lá, pessoal, pegando. Ô, oh, Marcelo, vai puxando pra cá, Marcelo. Marcelo, vem puxando pra aqui, ó. Eu tô falando puxar pra aqui. Opa! Vai, senhor! Ixi! Também gosto de usar aí, pessoal, ó. Pegou na capelinha da boca, pessoal, ó. É, coisa boa. É. Quer tá bichinha? É, Deus, ó. Chegou chegando. Quer tá bichinha? Chegou chegando, pessoal. Muito bom, viu? Aí, pessoal, ó. É lindo. Olha que tilápia bonita, pessoal, ó. Chega pra cá, meu bem. É lindo. Chega pra cá pra nós sair junto aqui na foto aqui, é ó. Lindo demais. Aí, ali agora. Aí, pessoal, aí, ó. Pessoal, ó. Que olha que tilápia bonita, olha, pessoal, que ó. Chique demais, ó. Show de bola, que hein? Linda, olha. Graças a Deus, ó. Bem bom, hein? Vou soltar ela ali, pessoal. Acompanha aí, hein? É linda demais. Vamos soltar ela pra vida muito aqui. Muito obrigado, meu Deus. Opa, aí eu embaraçando na corda do anzol. Vou soltar ela aqui, pessoal, ó. Soltar ou não, bem? Pode soltar. Soltar aqui, soltar, pessoal. Não machucou, né? Não. Não machucou, pessoal. É soltar ela pra vida. Bonito, ó. É, coisa linda. Deus te abençoe. Show de bola, ó. Chique demais, gente. Nossa. Aí, foi embora. Embora. É isso aí, pessoal. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Hoje, como vocês podem observar, não deu para mostrar vocês muito peixe. Mas pelo menos mostramos aí duas traíras bonitas, uma tilápia top de linha e perdemos alguns puxões como vocês viram aí. E lembrando, como vocês viram aí no início do vídeo aí, mandamos aí um abraço para o nosso amigo do canal Mandioca Alinhamento. Um abraço apertado para ele, para a esposa, para toda a família. E também mandamos um abraço aí para o nosso amigo Geraldo do canal Detectorismo JGM Companhia, para sua esposa, filhos, para toda a família. Você que é inscrito no canal, você que acompanha os vídeos da gente e queira que a gente mande um abraço para vocês, deixa aí nos comentários que a gente manda um abraço para vocês. E quero mandar também um abraço aí para o nosso amigo Mated, do canal Mated Detectorismo. E um abraço bem apertado para todos vocês que visualizam, que deixa seu like aí para dar uma força no canal. Você que não é inscrito, venha fazer parte dessa família, desse canal com a gente. Convida você, não custa nada. Então, pessoal, fique todo mundo com Deus. Um abraço bem apertado para todos vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal! E fica todos com Deus. Com Deus. Tchau.